Os minutos. Hoje não tem relação? Só por causa das 8 às 9, já teve, né? Que horário? Beleza, beleza! Beleza, beleza! Eu nunca ouvi falar, cara. Tem que comprar uma pista na reserva. Ele me vende no Santos, cara. Meio, joga com meio.
Zero cartão. Ele é bom, ó. Jogador é aquela coisa. Né? Muito.
Não tem como nenhum jogo inteiro.